questão de segurança, né, cara? Eu falo agora, e o tesão que dá quando você dá uma acelerada, assim, você precisa ver o pessoal assustando. Eles falam que é o Mar Vermelho, né? A Harley vai chegando, vai parecendo o Mar Vermelho, assim, vai abrindo os carros, o corredor abre por causa do barulho, né, cara? Assim que é, mano. Bom, eu sei que tem gente que não gosta, vocês. Que me perdoem, mas vocês vão tudo se fuder. Mas assim como, sei lá, o pessoal da esportiva gosta do barulho da esportiva. Sim, e assim segue a vida. Mas sem barulho não tem graça a moto, cara. Compra uma elétrica, né? Cara, puta merda. Bom, pessoal, para o pessoal que tá assistindo, eu vou botar no Instagram hoje.